Caros amigos, hoje com uma enorme satisfação, a presença do Sr. Caio Cortez, tem um estabelecimento do Vanelville, e ele veio aqui, e isso muito nos agrada, ele veio agradecer um trabalho que é constitucional, que a Guarda Municipal faz, e faz porque é vocacionada, é imbuída de fazer e prestar um bom serviço, e nada nos agradece, ficamos contentes com a presença. Eu gostaria que o senhor repassasse para a gente passar para os nossos GCM que estamos no caminho certo na tratativa de fazer um bom serviço. Show. Bom, tive um furto no mercado, né? Acionei a equipe da GCM, cerca de 8 minutos depois, a gente já tinha o indivíduo preso, né? E apresentado no DP. Fiquei surpreso com a postura, né? Com viatura, com fardamento, né? Com a qualidade do atendimento. Então, parabéns aí. E fica da secretaria, comando e subcomandante, a gratidão dos senhores aí que estão na ponta fazendo. É isso que nos motiva a tocar o serviço e prestar esse serviço de excelência à população sorocabana. A equipe que fez o excelente atendimento, e tenho que agradecer o cidadão que vem aqui pessoalmente fazer esse agradecimento. É raro a gente receber, muita gente recebe o nosso serviço, sim, mas não vem trazer, dar esse feedback que você vem. Então agradeço a sua Legal. Presença, tá? Obrigado, obrigado mesmo. E parabéns à equipe que fez o atendimento, está aqui o resultado. Parabéns às equipes que participaram da ocorrência, e isso demonstra o grau de profissionalismo da Guarda Civil de Sorocaba. Estão todos de parabéns, obrigado pelo reconhecimento, e estamos à disposição da população. Que siga um exemplo também desse ato de civismo e de um trabalho conjunto, o munícipe com as forças de segurança. Obrigado aí pelo reconhecimento, e a gente trabalha para casos como o do senhor ser de grande valia. Obrigado, e obrigado à equipe aí que fez um trabalho de excelência. Os senhores estão de parabéns, e a Guarda Municipal de Sorocaba também.